La Serie de Luis Miguel será convertido em ao tema de conversação em México e Estados Unidos. Alcnuis e Ren revelado muitos secretos sobre a vida del cantante é um falta. Una Y's que passou com Marcela Basteri. Duda que hoje será despejado graças a que se revelou a resolução de la agência de investigação que é o Sol contratou. E o último capítulo que se publicou em Netflix se revelou que Mickey contactou a uma agência de inteligência israelí La Madan El Mossad, que realizou na investigação para dar com la madre del cantante. A um que o capítulo nos cediu a conhecer o que realmente ocorreu na entrevista com Paulo Martins, amigo cercano a Luis Miguel, desde o descoberto lo que encontrou a agência Y como foi que El Sol tomou a notícia. Em ao programa de televisão Pamela a la Tarde, de Argentina, é o amigo de Mickey assegurou que El Mossad le dijo, no busques mas, que está muerta, además assegurou que é o cuerpo de Marcela Basteri jamás foi encontrado. https://twitter.com/pamelatardebarra/status/1167558377963776 Esta declaração lê da peso a lo que Javier León Herrera comentou revelou em seu livro, escrito em ao que se está baseando na série de Telemundo Y Netflix. Em ao texto se detalha que la madre de Luis Miguel faleceu em Madrid a um que se diz conhecer las causas Y é o motivo por el que nunca se encontrou el cadáver. Entra desde tu celular até KM alta velocidade haciendo clique, aqui.